Fala galera, beleza? Ed na área. E galera, finalmente estou fazendo aqui esse vídeo sobre o Project Scorpio. As especificações do sistema foram reveladas no dia 6 de abril e até então eu tive muito contratempos, tive problemas com o meu notebook, tive que adquirir um PC para poder gravar, poder fazer live streams e tudo mais. E eu só comentei desse videogame, né, desse novo hardware em lives, eu não consegui comentar fazendo um vídeo. Bom, então bora lá, vamos tirar o atraso aí, falar o que eu achei da especificação. Eu vou falar da maneira mais simples possível, tá? Aqui, né, a matéria principal aí que foi liberada no dia 6 de abril, que o pessoal da Digital Foundry, né, a famosa subsidiária da Eurogamer, que testa a tecnologia, faz comparativos entre jogos, frame rate, gráficos e todas essas polêmicas que a gente vê diariamente aí, né, no mundo dos games, eles foram convidados pela Microsoft a irem até lá, né, o centro, né, em Redmond, para poder verificar o novo console, né, poder testar o novo console. Isso pra mim mostrou que a Microsoft ela tá muito confiante no hardware, e se chamou o pessoal da Digital Foundry é que ela garante mesmo que o negócio vai funcionar do jeito que ela prometeu, ou seja, que o videogame entregar 6 teraflops, conforme foi dito, né? Aqui nesse caso, no artigo da Digital Foundry, eu vou deixar os links aí, se vocês ainda não conhecem, eu vou digitar os links na descrição do vídeo, tá? Aqui a gente tem aquela famosa tabela, né? Tabela muito reproduzida aí por diversos sites do meio game, né? Aqui a gente tem um comparativo do Project Scorpio, do Xbox One e do PlayStation 4 Pro. Porém, nesse caso, pra gente dar uma atualizada aí no artigo, né, pra gente falar do Scorpio, eu peguei uma tabela do site GameSpot, né, eles fizeram uma tabela bem melhor, comparando aí várias tecnologias e entre vários consoles. Por exemplo, a gente tem aqui, ó, o Xbox Scorpio, né, o Project Scorpio. Pra mim poderia ser já o nome do videogame, mas tudo bem. Ele vem com 12 GB de memória GDDR5, né, saindo um pouco daquela linha mais lenta que é a DDR3. Só pra vocês terem uma ideia, hardware de PC, né, como muita gente gosta de falar que o hardware de PC tá sempre mais à frente, o hardware de PC tá na DDR4. Essa memória aqui, GDDR5, é a mesma memória que é utilizado no PlayStation 4 normal, Slim e no PlayStation 4 Pro. Lembrando que essa linha do PlayStation 4 até o PlayStation 4 Pro utiliza apenas 8 GB de memória GDDR5 e o Project Scorpio já utiliza 12 GB. Isso sem falar no kit de desenvolvimento de jogos que a Microsoft está entregando para os desenvolvedores, que tem 24 GB de GDDR5, ou seja, o kit é o dobro do que é o console. No comparativo dos Xbox já existentes, a gente tem 8 GB DDR3 para Xbox One e 8 GB também DDR3 para o Xbox One S. Aqui começa, além da memória RAM, começa a surgir mais diferenças aqui do Project Scorpio com os outros videogames. A gente tem a GPU. Qual que é o maior divisor de águas nessa geração aí, nessa briga de consoles? O Xbox One normal, ele tem uma CPU mais rápida do que a do PlayStation 4, né? A gente tem aqui, por exemplo, o Xbox One, ele roda a 1.75 GHz, do que a 1.6 do PlayStation 4 normal e do PlayStation 4 Slim Pro. Ele roda 2.1, tá? Todas elas são 8 cores, né? 8 núcleos. A Microsoft aí, ela conseguiu equilibrar as coisas e até fortalecer ainda mais com o Project Scorpio. Dessa vez, tanto a GPU quanto a CPU, elas são muito mais rápidas do que todos os hardwares existentes do mercado em relação a consoles, tá? Na GPU, o Project Scorpio, ele tem uma AMD, só que ela chega até 6 teraflops de performance. Comparando com as dos demais videogames, o Xbox One normal, ele faz 1.31 teraflops, o PlayStation 4 faz 1.84 e o PlayStation 4 Pro, na teoria, faz 4.2 teraflops. Por que a gente fala na teoria? Porque ainda não tem jogos no PlayStation 4 Pro que realmente façam a grande diferença para usar tanto teraflop que o videogame tem. Nós esperamos que o Project Scorpio realmente tenha jogos que aproveitem todo o poder desses 6 teraflops que o console oferece. Aqui, armazenamento, isso daqui é muito legal, muito bacana da parte da Microsoft. Esse novo Project Scorpio, ele já vai começar com 1 tera de armazenamento por padrão, ou seja, acabou esse negócio de videogame vir com 500 GB de HD, não dá mais. Hoje você vai fazer o download de um game, ele é X de espaço, conforme você instala as atualizações, ele vai ficando gigantesco, ele vai vai ficando muito grande. Pra vocês terem uma ideia, eu acho que o God of War Remaster, né, o do PlayStation 4, ele tem quase 50 GB de espaço. E ele não é um jogo que nem tem online, ou seja, ele nem recebe mais atualização. The Last of Us também já chegou aos 50 GB, Uncharted. No Xbox One a gente tem Halo 5 passando quase dos 100 GB aí, e o Gears of War 4 chegando a 80 GB, ou seja, você ter um videogame hoje em dia novo com HD de 500 GB não dá mais. O único que perde aqui, né, além dos modelos atuais que começam com 500 GB, é o Switch, que vem com apenas 32 GB, mas você pode expandir ele via cartão micro SDXC, aí até 200 terabytes, né? 200, sei lá o que a Nintendo inventou. Bom, dimensões a gente não tem aqui o modelo exato, né? Então esse tipo de dado não foi revelado. Nem peso também, nem a cor, ou seja, o design do Xbox Scorpio, né, o Project Scorpio ainda não foi revelado. Na questão do Blu-ray, a gente tem aqui uma grande vantagem, tá? Seguindo a linha do Xbox One S, o Xbox One S é o único videogame atual que tem um Blu-ray que lê a 4K, né, lê filmes a 4K, embora ninguém compre ainda esse formato em peso, né, as pessoas hoje estão mais acostumadas com programas de streaming, YouTube, Netflix. Ele também já vem com drive de Blu-ray 4K, que faz HDR. Ele e o Xbox One S são os únicos que têm essa capacidade. Isso vai ser útil? Bom, depende do usuário. Eu acho muito legal ter opções, e é o que a Microsoft colocou dentro do videogame. Em questão de Wi-Fi, network, etc, também não foi revelado se vai ter alguma nova tecnologia, né? Apesar que os Xbox One já tem tecnologia de Wi-Fi a 2.4 GHz e a 5 GHz, que é a que tem o melhor sinal do momento. Uma coisa interessante em questões de saídas, né, de conectividade, é que a Microsoft realmente retirou a porta do Kinect do videogame. Ela realmente retirou, como ela fez no Xbox One S, que no S você só consegue conectar o Kinect através de um adaptador que ela dá gratuitamente se você solicitar no suporte, você tiver muita sorte de pegar um atendente que vai entender o seu problema. O Xbox One S ainda não foi lançado oficialmente no Brasil, tá? Um lançamento bem tarde, o videogame. Eu acredito que o Project Scorpio vai ser lançado por aqui, assim como o Xbox One S, ele suporta vídeos a 4K, ele suporta streaming a 4K. Diferentemente do PlayStation 4 Pro, ele só veio com a capacidade de 4K em cima dos jogos, e a Sony tá adicionando algumas coisas ao pouco via software, ele já vem nativo essa opção. Então se você comprar o Project Scorpio, no dia do lançamento você vai poder ver conteúdo 4K sem nenhum problema. Todos os consoles, Xbox One S, PlayStation 4, PlayStation 4 Pro, já tem capacidade HDR. Sobre lançamento, bom, a Microsoft confirmou que ela vai mostrar o videogame na E3, em sua conferência. Então tá todo mundo aí animado, todo mundo esperando para que mais detalhes além do design do console sejam revelados, inclusive o preço. Eu acredito fortemente que o console seja lançado em novembro, imitando um pouco aí o lançamento do Xbox One normal e do Xbox 360, que foram lançados em novembro dos seus respectivos anos, né? O Xbox 360 foi lançado em novembro de 2005, o Xbox One foi lançado em novembro de 2013. Eu acho que o Scorpio segue a linha também do lançamento. Sobre o preço, né, a gente tá vendo aqui a tabela do preço. Muitos arriscam que o Project Scorpio vai custar $499, o que é um valor muito adequado pelo hardware bruto que ele oferece, pelo produto que ele oferece. E essas foram as especificações do console, né? Todos os números, todo esse auê que o pessoal fez aí em relação aos números, você sabe que quanto maior o número, melhor, né? Você sabe que 6 teraflops é maior do que 4, mas tem muito mais coisa aí por trás do Project Scorpio, não são só os números, né? Tem a toda a engenharia feita para o console. Bom, para quem não tá entendendo, a gente vai dar uma simplificada ainda mais no assunto, tá? Qual a diferença dele, do Project Scorpio, para o Xbox One S? Bom, a CPU, ela é 30% mais rápida do que a do S, que já é 20% mais rápida do que a Xbox One Fat. Porém a GPU, né, o vídeo, né, a placa de vídeo, entre aspas, vamos dizer assim, do Project Scorpio é 4.6 mais poderosa do que a do Xbox One S. Isso daí mata, acaba com o problema de que a CPU do Xbox One é mais rápida, porém a GPU do Xbox One ela é mais lenta e perde para o PlayStation 4 na teoria. A gente vê aí que a Microsoft, ela fez milagres, os engenheiros da Microsoft fizeram milagres com o Xbox One, trazendo uma dashboard com Windows 10, diversas funcionalidades no videogame, aí gravação de jogos, enfim, é um videogame completo multimídia usando apenas 8 GB de memória DDR3 e o atual hardware não, vamos dizer assim, um hardware que foi lançado em 2013. Parando aqui, a gente não tem muito o que falar do assunto, né? Eles entraram na questão que eles elaboraram uma engenharia de resfriamento, né? Uma câmara a vapor, né? Para poder comportar todo esse hardware e também uma fonte interna no console, assim como, né, o Xbox One S, assim como foi o lançamento do PlayStation 4, PlayStation 4 Slim e o PlayStation 4 Pro. Isso é muito legal, economiza espaço, você não tem mais essa fonte trambolho que acompanha o Xbox One Fat, embora que comparada a fonte com 360, ela é bem menor, né? O que que serve pra gente de tudo isso? É o videogame mais potente já feito? É o videogame mais potente já feito. Vai valer a pena? Até porque, vamos ser sinceros, né? Os jogos não vão ser portados apenas do Xbox One para o Xbox, para o Project Scorpio, como acontece com o PlayStation 4, né? As desenvolvedoras fazem um jogo PlayStation 4, depois porta para o PlayStation 4 Pro e joga a textura lá numa resolução que não chega a 4K, faz uma técnica de upscaling com essa textura para chegar a uns 4K checkbird, né? Não é um 4K verdadeiro, e entrega o produto dessa forma. Não, o console realmente vai trazer texturas 4K nativas. Nessa demonstração que eles rodaram lá na frente do pessoal da Digital Foundry, eles rodaram o Forza 6, né, o Forza Motorsport 6, a 4K nativos e a 60 frames por segundo. E a máquina só utilizou menos 66,19% de sua GPU, ou seja, o console faz 4K nativos com folga, algo que você já deve ter ouvido falar muito aí em muitos sites. Pra vocês terem uma ideia, o Xbox One, ele veio com os primeiros jogos a 720p. A Microsoft foi entregando kits de desenvolvimento melhores para as empresas, elas conseguiram alcançar uma resolução base de 900p, e depois ela foi atualizando esses kits até que as empresas conseguiram alcançar 1080p no Xbox One numa boa, né, através de tecnologias, usando a memória SRAM e trabalhando em conjunto com as empresas, parceria com as empresas, né, um desenvolvimento Microsoft ajudando a desenvolver, foi o Destiny. Por que que eles utilizaram a demo do Forza 6? A Microsoft é esperta, a Microsoft não é burra, a Microsoft não lança um hardware sem testar sua capacidade máxima, a Microsoft não demonstra um produto sem que ele realmente vale a pena. A engine do Forza 6, ela é a melhor engine dessa geração, ela é a engine mais bem feita, ela é a engine tecnicamente que ela pode tirar leite de pedra. Vocês lembram que o Xbox One foi lançado com o Forza 5, o Forza 5 rodando a 1080p 60fps. Phil Spencer uma vez disse assim, ó, nosso produto é esse, nós conseguimos entregar 1080p 60fps, nós atingimos o nosso objetivo. E ele estava certo realmente, isso, 1080p 60fps já deveria ter virado um padrão nessa geração que a gente está aí desde 2013, mas não virou. Hoje você tem pouco conteúdo nessa resolução e nessa qualidade, porém com o Project Scorpio a Microsoft vai estabelecer um novo padrão de games, né, que é tudo rodando a 4K 30 ou 60 frames. Eu espero que seja realmente tudo a 60 frames, não só os jogos first party, não só os jogos dos estúdios Microsoft, mas aí com jogos de diversas empresas. Phil Spencer disse uma vez que não vai obrigar as empresas a lançar tudo em 4K, então vai ficar sempre a cargo delas. A pergunta que todo mundo faz é por que que a Microsoft criou o Project Scorpio, né? O próprio Mike Aibarra, né, ele respondeu isso dizendo que com o lançamento do Xbox 360, eles tinham uma relação muito melhor com as desenvolvedoras, porque era um equipamento fácil de se desenvolver jogos, tinha diversas funcionalidades, tinha um hardware muito bom na época, muito mais fácil do que o do PlayStation 3, eles usando aqueles recursos chip cell do PlayStation 3, que eram tecnologias que só atrapalhavam no console da Sony. Tornar o videogame flexível, tornar o sistema flexível para você trabalhar, isso aproxima demais o desenvolvedor de jogos, né, o programador de jogos. Com o Xbox One, eles tiraram um pouco dessa vantagem que eles tinham por fazer uma máquina, digamos assim, de uma programação complicada, por ter o fato da memória SRAM, né, que é essa memória adicional, eles só conseguiriam obter o poder do console através dela. Na minha humilde opinião, o maior problema do Xbox One foi ter sido lançado com o Kinect, foi ter a obrigação de deixar parte do sistema reservado para o Kinect. Foi um hardware feito para trabalhar-se com o Kinect em conjunto que não deu certo, e com isso a Microsoft ela perdeu essa proximidade com os desenvolvedores, né? O Xbox One se tornou uma máquina um pouco difícil de trabalhar com o tempo, tendo-se que sempre se atualizar as tecnologias, né, com os kits de desenvolvimentos, apoio dos engenheiros da Microsoft para as empresas conseguirem entregar conteúdos aceitáveis em termos de jogos e performance no console. Coisa que o PlayStation 4 aí vem ganhando aí de lavada em ter um hardware, digamos, uma arquitetura simples, porém mais poderosa no papel do que o console da Microsoft. O Project Scorpio, ele acaba totalmente com isso, porque tudo é unificado no videogame, tudo é feito de forma mais simples e, além do que, o console é retrocompatível. A empresa ela não vai ter que desenvolver uma versão do jogo para o Xbox One, outra para o S e outra para o Project Scorpio. Ela vai desenvolver uma só para o Project Scorpio e depois ela vai adequando para os outros videogames da linha Xbox. Bom, a minha humilde opinião sobre o hardware, sobre o console, vale muito a pena mesmo. Se vier com preço aí de $499, a gente pode imaginar que ele vem aí por um máximo R$2.500, tá? Eu tô imaginando isso, mas a gente vive num país onde tem impostos, o lucro da pessoa que revende, lucro da pessoa que vai importar o produto, ou seja, a gente tem vários lucros em cima de vários impostos até o produto final chegar nas nossas mãos, tá? Como Nintendo Switch lançou em março e ele já tá caindo de preço. Hoje você acha o Nintendo Switch aí por R$1.900, R$2.000, né? Ele chegou aí por R$2.600, eu vi uns preços aí de até R$2.800. Como ele baixou tão rápido de preço, acredito que mesmo que o Scorpio venha aí na casa dos R$3.000, ele caia rapidamente de preço aí e, na minha humilde opinião, ele vai custar mais ou menos uns R$2.000 a R$2.500 facilmente no seu lançamento. Vale a pena? Bom, para quem gosta de consoles, eu acho que vale muito a pena, porque em todos os casos ele sai mais barato do que um computador para você rodar os jogos a 4K, né? Hoje em dia você não monta um computador para rodar jogos a 4K por menos de R$3.000, você não monta. É bem difícil a pessoa chegar assim e falar: olha, meu computador está rodando 4K 60 fps e custou R$2.500. Isso não existe, porque só um processador i7 ele já custa quase R$2.000 e tem alguns que até passam desse valor. Então, se você gosta de consoles, se você gosta de tecnologia, se você quer ver os jogos com a mesma qualidade dos melhores computadores atualmente, o Project Scorpio vale a pena. Isso se ele vier por R$499. Se vier por R$599, R$699, a gente tem que pensar um pouco, né? Porque nós não dependemos apenas do preço em dólares, depende de outros fatores até o videogame chegar aqui. Bom, galera, essa é a minha opinião sobre o Project Scorpio, tá? Desculpem se o vídeo ficou muito longo, eu queria deixar aqui as coisas bem explicadinhas. Se eu vou comprar, bom, vai depender do preço. Eu ainda tenho meu Xbox One Fat aqui, bonitinho, funcionando 100%, nunca precisou ir para assistência técnica. É difícil a gente se desfazer de um hardware para pegar outro, né? No caso, eu vou me desfazer do Xbox One para pegar o Project Scorpio. Mas vamos ver o preço aí. Todos os detalhes vão ser revelados na E3 no dia 11 de junho, a 13h. Nosso canal vai fazer a cobertura completa do evento, né? Com reações ao vivo, com live, né? O live ao vivo é meio redundante, né? Nós vamos comentar bastante aí da nova tecnologia. Se você gostou do vídeo, deixe um like, deixe o seu joinha, deixe o seu comentário, compartilhe o vídeo, né? Divulgue o vídeo para seus amigos, convide seus amigos a conhecer o nosso canal e vamos nessa. Valeu, falou!